70 anos da Associação Mineira de Municípios, estou aqui com o nosso presidente Marcos, que hoje reúne quem aqui desse estado, mas parabéns, desenvolvimento na pauta, interação com o município, esse encontro hoje, pós-eleição, então, tem uma interação muito grande e a Voz de Minas chega aqui, como vocês também levam a reivindicação a membros do governo, a toda a comunidade hoje presente aqui. Parabéns aqui, o que você diria aí, qual que é a pauta de hoje e a de sempre na sua gestão? Né? A gente completou 70 anos aí no mês de outubro, mas estrategicamente a gente deixou para fazer, depois do segundo turno da eleição, a comemoração, a festividade, já como um modo de começar a união. A gente sabe, passando o processo eleitoral, ficou dividido, não foi só a população em geral, também o executivo também ficou dividido, não na mesma proporção, mas tem uma divisão, e mostrar que passado o momento político, a nossa pauta ela é única, ela é municipalista. O problema do município de 3 mil habitantes é o mesmo problema do de 100 mil. E o que mantém esses 70 anos a Associação Mineira é a união de todos esses municípios. Então, é muito importante. Estou feliz por fazer parte desse momento, que é uma honra muito grande, muito grande. Eu jamais pensei em estar aqui em toda a minha vida. Quem me conhece sabe que eu sou médico de profissão e jamais tinha pensado na política. Tem sido prazeroso esses momentos diante da associação e mostrar que realmente a gente consegue fazer a boa prática da política pública quando a gente está unido. Parabéns a você e toda a sua equipe aqui. Obrigadão. Presidente, a gente está vendo aqui uma confraternização de poderes, inclusive, aqui. E isso em torno aqui da Associação Mineira Município, que é a Voz de Minas, né? Tem muito a dizer e muito a ouvir também aqui dos nossos prefeitos. Né? Com certeza, né, Paulo? É um prazer receber todos os poderes constituídos do nosso estado aqui neste evento grandioso, que nós estamos completando 70 anos de AMM. É uma associação, a maior associação de municípios do mundo, né? Uhum. E é com muito orgulho que a AMM recebe essas autoridades aqui. Tem a Justiça, o Legislativo, o Executivo, todo mundo participando aqui conosco, mostrando uma sinergia em prol do estado de Minas Gerais, como nós demonstramos na própria eleição. Governador, lado a lado com os municípios, né? Lado a lado com os municípios. Nós começamos o primeiro governo nosso com os municípios contrários ao governo de Minas, porque não recebiam, mas hoje os municípios sabem que podem contar com o governo de Minas e o nosso trabalho vai só aperfeiçoar com o tempo. Com esse giro todinho que o senhor deu aí durante a campanha, o senhor conheceu um pouquinho mais os prefeitos e as dificuldades regionais. Existe hoje um coro comum para essa relação governo e municípios? Né? Então, é um diálogo aberto, constante. Estamos recuperando estradas em todo o estado, recuperando escolas estaduais. Então, os prefeitos estão vendo o empenho nosso. E eles recebendo a dívida que lá atrás foi recurso subtraído deles também. Obrigado e parabéns aí pela gestão. Estamos juntos aí. Tamo junto. Temos obrigação de fazer um segundo governo melhor do que o primeiro. Com certeza. Obrigado. Governador, pós eleição, obviamente, você teve muito contato aí com as bases do interior. E, obviamente, trouxe a voz do interior para Minas. Uma nova gestão do governo de vocês. Eu acho que tem muito a interagir e agregar, né? A voz aí, a voz de Minas, das Gerais, das montanhas aí. O que, que mais ecoou e o que mais vocês aí têm para dizer para todos esses municípios hoje presentes aqui no Palácio das Artes? Isso é curioso. O governador não teria sido eleito em primeiro turno se não fosse a boa relação que ele tem com os prefeitos, né? A gente que assistiu mais de 600 prefeitos ao lado do governador na campanha, a gente fica feliz de ver que em cada cidade nós temos hoje um bom prefeito tomando conta dos assuntos. Eu dizia para os prefeitos, eu tive mais de 85 cidades durante a campanha, que eu fiquei muito bem impressionado com o quanto o tempo tem favorecido a melhora da qualidade da administração municipal. É impressionante ver como nós temos uma geração de prefeitos que estão preocupados com a cidade, preocupados com o assunto local, com dinheiro em caixa, porque fizeram o dever de casa ao longo dos últimos meses. Então, Minas tem como ir muito longe graças aos prefeitos que têm. Você tem uma voz comum, corrente, assim, que dá para você pensar e dizer aí qual é a maior reivindicação hoje?
Eu acho que os prefeitos estão muito reunidos para tratar do tema da saúde. E eles estão muito bem organizados para tratar do tema da saúde dos consórcios. E a gente é parceiro deles para isso. Então, acho que esse talvez seja o maior desafio. É ter uma saúde capaz de atender o cidadão. Uma preocupação que, no passado, a gente falava, é um problema do SUS, é um problema do governo federal, a tabela SUS. Os prefeitos puxaram esse problema para eles. Estão resolvendo o problema com os filantrópicos, com os hospitais municipais. E nós vamos continuar apoiando para que eles possam prestar a saúde que o mineiro precisa e merece. Parabéns aí também pela eleição. Obrigadão, obrigado. Bem, na continuidade do governo Zema, você à frente do desenvolvimento. E qual que é a pauta, qual que é o direcionamento? É o mesmo? O que, que vai agregar a partir desse segundo mandato do Zema? Bom, a nossa ideia é continuar trazendo emprego e renda para Minas Gerais. Uhum. A orientação que a gente tem hoje do governador é que a gente faça um trabalho nessa linha que nós fizemos nos primeiros 4 anos, que foi de atrair investimentos e desamarrar os empreendedores do estado inteiro, os municípios, precisam ter cada vez mais facilidade de abrir empresa, gerar emprego. Desde o artesanato, microempreendedor individual, todo mundo é um empreendedor que atua e que pode gerar desenvolvimento regional do estado. Vamos receber muitos investimentos em infraestrutura, rodovia, ferrovia. Esperamos que isso tudo melhore, né? O desenvolvimento regional passa por isso. E essa é uma tônica aí que nós vamos imprimir nos próximos 4 anos. Presidente, hoje todos os prefeitos, obviamente, você cada mês mais dando boas notícias aí pelas gerais, pela geração de energia, né? Fala um pouquinho aqui hoje, que palavra que você diria a todos os prefeitos aqui através da nossa Band aqui. Olha, vamos seguir apoiando o municipalismo, vamos seguir comemorando 70 anos de AMM, 70 anos de CEMIG. CEMIG também fez 70 anos. Estivemos lá. Né? E nesses 70 anos é um ano em que a gente está reforçando todo o nosso compromisso com a população mineira, com os municípios. Nós, esse ano, estamos inaugurando 43 subestações. Antes era algo como 6 subestações por ano. Nós estamos inaugurando 43. Esse é o maior programa de investimentos da história da CEMIG. Trazer nova subestação é trazer desenvolvimento para o estado, é trazer desenvolvimento para os municípios. E a mesma coisa a gente está fazendo com os produtores rurais, na área rural. O nosso programa de investimento na área rural são 30 mil quilômetros de rede trifásica, que vai revolucionar a agricultura. Então, prefeitos podem ficar muito tranquilos em relação à CEMIG. A CEMIG está cumprindo a sua função de ser indutora do desenvolvimento e quer sempre estar apoiando o crescimento dos municípios nas cidades e no rural. Guilherme, o que, que os prefeitos podem esperar na sua gestão aí da nossa Copasa? Perfeito. Primeiro, parabéns à AMM, por esse aniversário. Muito importante, na verdade, a associação trazendo a união e conglomeração dos prefeitos. E da Copasa, os prefeitos podem esperar mais parceria, mais proximidade, a Copasa, de fato, procurando atender melhor o seu cliente final e a administração pública municipal também, que são os nossos contratantes. Então, é a Copasa se aproximando da prefeitura, a Copasa se aproximando do cidadão, buscando solucionar o problema do cidadão, que, via de regra, rebate também na administração pública municipal. Então, é a Copasa mais presente nos municípios.